Uma coisa que eu acho bem interessante, cara, é você se espelhar na pessoa. Por exemplo, como você chegou aonde você chegou? Você tem uma receita para isso. Você teve uma receita para isso. Cara, eu não tenho... Eu, assim como eu já fiz com muita gente, cara, de ligar, cara, falar, pô, meu, você é meu espelho. Eu queria muito que você compartilhasse alguma coisa comigo, né, de como eu tenho que fazer para chegar onde você chegou. Entendeu? Quais foram os teus passos, entendeu? Acho que o feedback de quem já passou é muito importante, né? Com certeza.